Hoje estamos vivendo um momento que a atenção está muito dividida, a atenção está muito compartilhada. Você está no celular, daqui a pouco chega a notificação. Você está daqui a pouco olhando um vídeo engraçado na internet. A mente sua, ela não trabalha a seu favor. Entenda, a sua mente, ela não foi feita, ela não existe para deixar você rico, para você fazer você ser próspero. Nada disso. A função da sua mente é proteger você. É falar assim, cara, economize energia, que pode acabar a sua energia e você vai morrer. Essa é a função da mente. Agora nós vamos iniciar um plano de vida. Não é sobre profissão, esquece, não é profissão. É sobre um plano de vida onde que você tem um estilo de vida que você quer levar, uma vida que você acha que é relevante para você, e dentro dessa vida que você deseja levar, nós vamos colocar a sua profissão. Ou seja, o que você gosta de fazer, aquilo que você faz bem, que você gosta, e ainda você pode ganhar dinheiro na sociedade.